Josetti Márquez es oidora general, vendría a ser una especie de defensora del público u ombudsman de la televisión pública brasileña. Y estamos en el marco del encuentro de medios y democracia en el antiguo predio de la Escuela de Mecánica de la Armada. Gracias por prestarte la entrevista con Claxo TV. Estamos en Me gustaría saber qué protestas, reclamos o comentarios recibís como defensora. La gente, en tu experiencia, ¿se preocupa por qué cosas? La audiencia, ¿se preocupa por qué? Nós temos diversos tipos de audiencias para cada dos veículos que a EBC congrega. Temos a TV Brasil, TV Brasil Internacional, 8 emissoras de rádio públicas, uma agência de notícias e uma radioagência. E o público é muito diferenciado. O público da TV Brasil, ele é muito maior que o dos outros veículos. Uma quantidade expressiva, em torno de 300 demandas que nós chamamos, entre reclamações, elogios, comentários, durante o mês. A Agência Brasil, por exemplo, tem um nível de busca, de procura menor, mas um público muito mais qualificado e que discute questões políticas, avalia as matérias sendo mais ou menos politicamente corretas ou atendendo a esse ou aquele viés político partidário. O público da Agência Brasil interage muito nesse sentido. O da TV Brasil já pede questões mais simples. Não gostei dessa apresentação, poderiam repetir aquela matéria, gostei muito disso, adoro o programa tal, como faço para participar ao vivo? Então, as questões da TV são muito, eu diria até, pueris. Enquanto da agência, um público muito mais qualificado do ponto de vista do debate político, do debate da comunicação pública. E das rádios, eles pedem coisas mais operacionais. Quero ouvir a música tal, qual o nome da música que tocou. E raramente há uma procura ou uma reclamação mais de fundo, que faça uma crítica ao conteúdo, que possa ser considerada relevante para as nossas observações na construção de uma comunicação efetivamente pública. E a defensoria foi construída com que objetivo? Vocês deveriam melhorar a qualidade da empresa pública de comunicações? Sim, a ouvidoria da empresa Brasil de Comunicação, ela surgiu com a lei que criou a própria empresa. Então, ela já surge junto como um instrumento efetivo de participação da sociedade de forma direta na construção do espectro da comunicação pública, que é inaugural, tem pouco mais de 7 anos. Então, a ouvidoria já surge junto com a ideia da empresa pública. E foi sendo construída também ao longo do período em que a empresa também ia se fortalecendo e construindo seus, tecnologicamente falando, construindo seus modelos de emissão, de rádio, de televisão, de internet. Então a ouvidoria também foi se construindo. E aí o nível de debate interno na auditoria, a vos te gostaria que houvesse mais de 300 demandas? De TV Brasil? Sim. Nós somos uma equipe. Eu sou ouvidora geral, tenho 3 ouvidores adjuntos, um para a TV Brasil, um para o sistema de rádios e um para a agência de notícias e portal, internet. Então fazemos um trabalho praticamente em colegiado. Nós temos a obrigação de fazer a mediação das demandas do público sobre os diversos veículos, mas também temos o compromisso de fazer a crítica diária dos nossos conteúdos. Nós temos um boletim, emitimos um boletim diário que vai exclusivamente para a diretoria executiva e para a presidência da empresa, fazendo análise crítica dos nossos conteúdos nos diversos veículos. Por exemplo, dê-me um exemplo, por favor, de algum programa e como seria a crítica própria dos conteúdos. Sim, nós temos os nossos documentos que regem a comunicação pública, que diz que devemos primar pela
pluralidade, pela diversidade de fontes, para dar mais vozes, que devemos nos comportar em relação ao discurso da sociedade de maneira mais igual. Então, esse é o princípio da nossa observação. Mas também fazemos, do ponto de vista técnico, uma observação mais técnica de correção, por exemplo, de matérias, de condução de matérias, tentando construir o que ainda é um início para nós, que é o início da construção de um discurso próprio da comunicação pública. Então, quando eu faço, e eu particularmente, porque fiz mestrado e doutorado nessa área de semiologia dos discursos sociais, com ênfase em jornalismo e imprensa, então eu tenho um cuidado de fazer a análise das matérias para mostrar onde estamos reproduzindo a mesma lógica discursiva dos veículos privados que, na verdade, primam por um discurso que é formador de um cidadão consumidor e não de um cidadão pleno de cidadania. Uhum. Como foi a evolução em Brasil do... No solo el concepto, sino la realidad de ciudadanía del 2013 hasta ahora. ¿De 2013? Sí, 3-3. Desde la asunción de Lula en su primer gobierno hasta ahora. Sí. ¿Cómo avanzó la realidad de la ciudadanía, no solo la teoría? Sí, avanzó mucho. Embora haya diversas cuestiones, y en mi país, una cosa que es muy clara es que las opiniones son formadas muitas vezes pelos meios hegemônicos, que sempre dominaram o campo da comunicação no país e continuam dominando, apesar de termos somente agora, de 1988, quando se fez a Constituição Cidadã, após a queda da ditadura, de lá para cá, apenas há 8 anos, há pouco menos de 8 anos, é que se conseguiu regulamentar um dos aspectos da Constituição que diz respeito à comunicação, criando então a EBC, que é a emissora pública. No Brasil temos uma divisão, diferentemente da Argentina, onde o Estado é público, lá temos a divisão do campo de comunicação entre empresas privadas, empresas públicas e estatal. Então os discursos são divididos dessa forma. E o que acontece? A prevalência da opinião no país, principalmente nas camadas mais pobres, que não são aquelas que efetivamente estão recebendo benefícios, porque pela primeira vez um governo olha para uma larga parcela da população que sempre esteve por sua própria conta, que chamamos de ao Deus dará. Então, muitas vezes essa mesma parcela da população que vê e recebe informação pelos meios hegemônicos, muitas vezes essa parcela da população não consegue identificar os benefícios que conquistou ao longo do tempo. É uma cultura que foi implantada e preservada e atualizada durante tanto tempo que muitas vezes se torna difícil, embora esteja mudando de uma certa maneira. Os avanços são nos oferecimentos dos instrumentos de cidadania que esse governo tem trazido. Por exemplo, nós tivemos agora recentemente, 23 de maio, um decreto que institui a Política Nacional de Participação Social, que torna as ouvidorias públicas federais, as audiências públicas, os conselhos institucionalizados de participação do cidadão nas determinações de Estado e das políticas públicas. Tivemos a implantação da Lei de Acesso à Informação, que torna público todo e qualquer documento do Estado para a população. Qualquer um poderá pedir e há obrigação legal e acompanhamento do próprio governo, pela CGU, de controle se as empresas públicas estão respondendo às demandas do cidadão e oferecendo esclarecimento e mostrando documentos. Então, houve um avanço no sentido da transparência, o que é muito difícil de chegar à população porque os meios hegemônicos, evidentemente, não estão de acordo com que se abra para a população a participação na gestão daquilo que lhe interessa. Josete, muitas graças. Eu é que agradeço muito a honra de ter dado essa entrevista. Josete Márquez, corrijo, Josete Márquez, defensora de la empresa pública de comunicación en Brasil, aquí en Claxo TV.